posso te visitar, já que eu não posso te abraçar, eu oro por você. Já que eu não posso apertar sua mão, sentir as batidas do seu coração, eu oro por você. Amigo, conte comigo, nós vamos vencer o perigo, você vai ver. Um novo amanhã vai chegar, nós vamos poder nos encontrar para agradecer.